Tivemos que fazer uma pequena pausa aqui do intervalo durante o primeiro tempo. Já voltamos, graças a Deus. Para o Brasil. Tamo de mão. Jogador do Brasil número 7 se machucou. Teve que ser substituído. Mas desejamos boa recuperação. Que essa situação acabe o quanto antes e que ele possa voltar. O número 7, Luan. Que ele possa voltar o mais breve possível aos jogos aqui do Tijuca Tênis Clube. Que tenha boa recuperação e boa sorte aí. Que tudo dê certo para ele, para que ele possa voltar nos próximos jogos do Tijuca Tênis Clube. Olha aí, Tafarel, fechou! Esse Tafarel é muito bom! Foi bem no gol, Tafarel. Acaba o primeiro tempo. 2 a 0. 2 a 0, Brasil. Vamos fazer o seguinte, eu vou tomar um café. Break. E logo depois do break tem mais, hein? Tem o segundo tempo. Voltamos depois do break.